Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal. Já temos visto comigo, Jorge. Muito calor mesmo hoje. Muito mesmo. Bem, pessoal, cá está ele. Finalmente o tão aguardado Honda E. O primeiro Honda 100% elétrico. Epá, este carro já teve um protótipo antes, ok? Antes de ser apresentado este produto final. E logo nesse protótipo suscitou imensa curiosidade mesmo. Eu lembro-me também de ver isto e pensar, epá, isto nunca vai chegar à estrada. Nós temos muito essa mania, eu pelo menos, de achar que os protótipos nunca vão chegar. Claro que depois acabam por chegar uns mais semelhantes, de facto, ao primeiro projeto do que outros. Este está muito semelhante ao primeiro projeto. Epá, que carro super engraçado. Este carro é mesmo muito engraçado. Está recheado de particularidades incríveis. E introduz já aqui, eu depois vou-vos mostrar no interior, mesmo a nível de sistemas de infoentretenimento por aí, epá, eu diria que um outro nível, um outro escalão de tecnologia. Portanto, se os próximos Hondas forem baseados um pouco nisto, ui, temos aqui a Honda a começar a dar cartas muito interessantes, ok? Antes disso e depois da famosa drag race com o BMW i3, espero que tenham gostado, pessoal. Se ainda não viram, vão ver, super interessante, ok? Eu aproveito para dizer que deixo na descrição essa drag race que fiz na sexta-feira. Enfim, aquilo não foi bem um empate, eu disse um empate mais nem tom de brincadeira. Claro que o BMW e com as condições devidas ganhava praticamente em tudo. Só me surpreendeu a travagem, porque este carro, de facto, na travagem que fizemos a sério, ele travou primeiro. Não sei se teve um pouco a ver com a reação, mas eu acho que travámos ao mesmo tempo e este travou um bocadinho antes, e é mais pesado, portanto fiquei de facto surpreendido. Mas overall, eu creio que o BMW ganhava praticamente em todas e era o i3 base, se fosse o S, então nem se falava. Mas de facto, muito interessante, diverti-me imenso, foi incrível. Espero que vocês tenham gostado. Deixo também na descrição outros elétricos que já fiz, mais ou menos dentro deste segmento aqui, entre o A, o B, por aí. Tipo o Corsa, o E208, o próprio Renault Zoe, isso fica tudo na descrição, portanto certifiquem-se que veem isso, é extremamente importante. E como sempre, subscrevam o canal ativando o sino das notificações, ok? Para não perderem qualquer conteúdo novo no canal JM Reviews. Ah, pois é, Magic. Bem, pessoal, aproveito para vos dizer que a chave é exatamente igual a qualquer Honda. Creio que podia ter alguma referência. Temos aqui mais botões adicionais, precisamente por ser um elétrico, para abrir, por exemplo, esta tampa. E isto é muito interessante, porque isto é muito suave, vejam. Tem tipo uma espécie de ímã, ok? Depois fecha. E abre e tem que pressionar um bocado. Diz aqui Honda, isto é ainda iluminado. E as portinhas onde colocamos para ele carregar, tem mesmo um ímã, ok? Vocês deixam cair, é super suave, muita qualidade, adorei isto. Ainda não tinha experimentado em nenhum, porque por norma são aquelas borrachas que se puxam e tiram. Quer dizer, também há uns com este mecanismo, mas não é assim em ímã. É um pouco mais à bruta, talvez, e aqui é de facto muito suave. Entrou um mosquito. Aqui é de facto muito suave, adorei isto. Agora, vamos, e eu vou já falar porque eu gosto muito deste carro, quero gostar muito deste carro. Começamos já a ter propostas fantásticas dentro dos elétricos, ainda que eu não seja fã, já sabem. Mas este carro tem muito mais coisas interessantes do que as coisas que eu não gosto. Na verdade, eu nem tenho nada a apontar de negativo, mas há aqui uma coisa, e eu vou já falar para encerrarmos já esse capítulo, que eu acho que é o grande calcanhar daqueles deste carro. Quer dizer, duas coisas. O primeiro é o preço, que já vamos falar, e depois é de facto a autonomia e os tempos de carregamento por aí. Este carro, sendo no fundo um projeto do segmento B, ok, aqui concorrente mesmo de um Zoe e dos Corsa 208 por aí, para além de ser mais caro, de facto, a concorrência, tem significativamente menos autonomia. Ele utiliza um pack de baterias de 35,5 kW, que é significativamente menos também do que aos concorrentes. Por exemplo, o i3 que eu vos mostrei tinha 42, o próprio Zoe por aí tem bem mais, creio que 50 até. E portanto, logo aí começamos um pouco mal. E a nível da autonomia, circuito WLTP, a Honda indica 220, sendo que 220 é já muito ambicioso. Eu posso-vos dizer que fui buscar este carro, estava com 99, praticamente cheio, e só estava a marcar 131, ok? De ontem para hoje, ele já ficou a carregar numa de 7.4, carregou ali em 5 horas, e só me deu 132. Portanto, eu começo-me a assustar um bocadinho. Eu creio que isto nem aos 200 chega. Não sei se alguém já tiver um ou conseguiu ter outro tipo de contacto, diga-me, porque de facto é bem menos até do que o anunciado pela marca, que por norma é sempre já muito ambicioso. E comparando aqui aos concorrentes, é significativamente menos. O Zoe é praticamente 400,
tanto o Corsa como o 208, mais de 300, e até Skoda Citigo ou Seat Mii, que são segmento A, anunciam praticamente 260 por aí. Portanto, este é claramente dos elétricos com menos autonomia no mercado. É, pá, muito estranho como é que optaram por isso, um carro novo a sair agora, não percebi muito bem. Parece que é mesmo só para um uso circunscrito na cidade, uma coisa muito pequena, percursos muito bem definidos, mas de facto é bem menos do que os principais concorrentes. Portanto, a nível de autonomia é claramente inferior. E depois aqui os tempos de carregamento, se forem, por exemplo, nos superchargers, no wallbox da Honda, podem ter 1000 e tal euros, se entrarem no configurador, vão lá encontrar isso. Esse aí com 22 kW, no fundo os mais potentes, em meia hora ele fica 80%. Para já meia hora devia ficar 100, não era 80, mas pronto, isso é mais ou menos o normal. Se for nos de 7.4 kW, que foi onde ele ficou, varia entre 4 a 5 horas, ok, para ficar a totalidade. Agora, se for numa doméstica, aí é bem, mas pronto, isso depois também vai sempre depender. Mas numa doméstica anunciado 18 horas, para nos dar menos, provavelmente, do que 200 km. Portanto, enfim, não achei talvez o melhor compromisso. Epá, e tratando-se de um elétrico, porque o que é o principal de um elétrico? Não é acelerações, não é performance, isso é muito discutido, evidentemente, porque já sabemos que os elétricos têm potência binário instantâneo. Aqui também o tempo é sempre excepcional. Mas o pressuposto é ter uma boa autonomia e irem aumentando cada vez mais ao longo dos anos. E, portanto, aqui foi talvez um step backward por parte da Honda. Não sei o que é que aconteceu muito bem. Mas pronto, talvez venham a lançar uma versão com mais autonomia por aí. Não sei se foi o primeiro produto, mas perde claramente para a grande maioria, eu diria praticamente a totalidade da concorrência. Muito calor mesmo. Bem, pessoal, eu acho o carro mesmo engraçado a nível design. Olhem para isto. Parece um brinquedo, um carro da Lego Playmobil. É sem dúvida alguma mais um exemplo de love or hate. Portanto, ou vamos adorar isto ou vamos detestar. Eu gosto imenso do carro. Eu gosto de coisas diferentes. Acho que a Honda arrojou, foi bem ousada. Está muito giro. E é um típico urban city carro, ia dizer crossover, mas não é. Mesmo um carro citadino, parece mesmo um carro de brincar. Vamos falar então de uma outra coisa que eu não achei assim tão interessante, mas lá está, já sabemos que os elétricos, sejam eles de que segmento for, serão sempre caros, vão continuar ainda a ser caros enquanto não existir muito mais oferta, não é mais, é muito mais, e portanto vai demorar ainda muitos, mas muitos anos, eu acredito, ao contrário do que os fabricantes e as mensagens que passam, eu acho que vai demorar mesmo muito e ainda bem, pelo menos da minha parte e de qualquer petrolhead, mas pronto, aqui temos um Honda E Advanced. O que é que quer dizer? Quer dizer que temos a versão mais equipada. Temos todo o equipamento, não falta aqui nada, simplesmente depois podem optar pelas cores. Esta é uma opcional, 650 euros. Este cinza, eu acho que o que fica mais giro é o amarelo. Se fosse eu escolher, optava pelo amarelo de lançamento. Depois há também o branco, mas eu acho que o amarelo fica mesmo muito bem. Lá está, mais jovem, mais alegre, acho que se enquadra muito bem neste carro. Portanto, é a versão mais equipada, depois podem ter uma de entrada. De entrada começa nos 35 mil euros. 35... e tal, mas este aqui já vai para os 38 mil. Com a pintura já chegamos a 39 mil de PVP. Se depois te quiserem meter acessórios, não é opcionais, isto já tem tudo, mas acessórios tipo tapetes, aquelas coisas típicas dos acessórios, ele depois acredito que em PVP vai passar os 40 mil euros. Ah, mas já 39 mil euros para este é de facto um bocadinho elevado. E então, se tivermos aqui em consideração os outros concorrentes que eu acabei de mencionar, ok, e que vou de facto mencionar ao longo do vídeo porque são talvez os mais diretos. Eles já são caros, mas ficam claramente abaixo disto. E, portanto, isto aqui é praticamente o preço do i3 que eu vos mostrei. O i3 já vai para 40 e tal mil. Epá, é um preço muito ambicioso. Portanto, acho que vai ser, com muita pena, um completo nicho, sendo que os elétricos já começam a ter alguma fatia de mercado, mas eu acho que este, pelo preço, autonomia, por aí, acho que vai ser mesmo um nicho. E é uma pena, porque eu acho o carro, de facto, extraordinariamente engraçado. Epá, mas é caro. É um pouco caro. 3,89m de comprimento, aqui já temos estas jantes de 17 polegadas, o de entrada eu creio que começa com umas diferentes e mais pequenas, estas são giras, sim, meio tapadas, já sabemos, há elétrico, temos ainda estes apontamentos em cromado, pneus Michelin, os pneus são muito bons também, e aqui as duas cores a contrastar, aqui temos o preto e o cinza, se fosse por exemplo amarelo com o preto ficava ainda melhor. O puxador é integrado, vocês já sabem que eu não sou muito fã disto, mas este carro como é muito pequeno, e portanto eu olho para ele, já me parece um cupê, não me faz muita confusão não ter aqui o puxador. E estes puxadores são aqueles que saem para fora assim, ok? Portanto agora também costumamos ver muito isto, faz lembrar por exemplo aqui a Tesla. Este é embutido no nosso pilar C, portanto abrimos aqui, semelhante por exemplo ao do Zoe, abrimos. E vejam aqui a porta, abre imenso, muito mesmo, muito fácil para depois meter as cadeirinhas.
Epá, muito giro. Vidros escurecidos ainda, aqui a moldura toda em preto. Sim, já vamos a este objeto não identificado, já vamos falar sobre ele. E depois aqui atrás, praticamente semelhante à dianteira. Este Hyundai é caracterizado por ter estas óticas redondas. Fica muito giro. Isto é tudo em LED. Aqui depois dá-nos ainda as luzes mais atrás. Gosto imenso destes elementos de design que são circulares para depois metermos a matrícula no meio. À frente é exatamente o mesmo. Acho que fica muito bem. Temos já sensores, câmara, assistência ao estacionamento, uma série de coisas. Aqui o logo à volta da Honda tem azul, portanto fazendo referência ao elétrico. E abrimos isto e temos uma grande mala. Não, na verdade são 171 litros. Por exemplo, o i3 tem um bocadinho mais. Aqui o Zoe eu creio que também tem bem mais. Bah, não é o maior, mas lá está. É um carro pequeno, 3,89 m, não podemos pedir muito mais. Isto já leva umas boas malas. Aqui temos os nossos cabos. Este, por exemplo, é o da tomada de 7,4, ok. Este aqui é o da doméstica, que neste momento está a ser utilizado no i3, aquele i3 que apareceu na Drag Race, ok? Podemos ainda levantar isto e temos uns kits mais técnicos, mas não há mais arrumação. A arrumação que temos é de facto só mesmo esta, mas os bancos podem ser rebatidos. Ah, muito super interessante, pessoal. Os bancos saem os dois, porque isto não é dois terços, sai mesmo. Vocês puxam uma pega no meio e ele desce inteiro. Depois podem tirar a chapeleira e ficamos com a nossa capacidade total. Pronto, lá está. Já sabemos que temos baterias, motor elétrico, eletração traseira, e portanto não estamos à espera de uma mala muito grande com um carro destas dimensões e características. Sempre incomodar as pessoas. Bem, pessoal, vejam aqui o puxador, como eu tinha dito, ao fim de algum tempo ele depois recolhe. Quando abrem o carro ou aproximam-se, isto sai logo para fora. A porta é muito ampla também, esta porta da frente, vejam. Faz quase 90 graus, pá. Muito simples aceder a este carro e sendo um carro pequeno é de facto fantástico. E então aqui, e eu vou morrer com este calor, não sei o que é que se está a passar. Bem, aqui dentro, depois vamos já conduzir e eu vou-vos mostrar melhor isto, porque de facto merece aqui algum tempo a falar sobre todo este interior renovado. Isto é incrível, honestamente. Se tirassem daqui o logo da Honda e algumas coisas que eu percebo que é Honda, botões por aí, eu diria que isto era outro carro qualquer. Super futurista, super moderno. Para mim é muito provavelmente dos modernos mais interessantes, com mais personalidade do mercado. Uma coisa fantástica isto. Só ecrãs, até faz lembrar aqui o Taycan, ok? Estes ecrãs aqui que depois dá para trocar. E sim, temos câmaras, ok? Portanto, como podem ver, e eu depois já vou mostrar a conduzir, temos câmaras integradas aqui. O Audi e-tron também utiliza isso, mas é na própria porta. Portanto, eu ando para vos apresentar um e-tron, talvez para breve o Sportback. Onde à noite acho que aquilo não funciona muito bem. Este aqui, pá, não notei, eu ainda conduzi pouco, mas fica menos nítido. Pá, normal, é uma câmara, mas vê-se praticamente tudo. É muito bom, requer só alguma habituação. Como eu vos disse, quando apresentei o Range Rover, já vos apresentei vários da Range Rover que tem aqui este com câmara. Mas depois habituamos-nos logo, é super simples, não temos praticamente desviar o olhar, é como se fosse um espelho retrovisor, mas de facto o destaque vai também para estes ecrãs. Epá, é de facto incrível. Agora vou só ligar isto, tirar aqui o som. Dois displays aqui de lado, podemos trocar para o passageiro ver também a informação do meio, tipo GPS, e depois temos um à nossa frente, que nos dá os dados da viagem por aí, a velocidade, o que é que está a acontecer também com a bateria, todas as coisas normais. Portanto, já vos vou explicar isto em detalhe quando formos conduzir, mas é de facto uma atmosfera fantástica, parece uma lounge. Aqui com isto, que eu creio que seja imitação de madeira, mas está super bem terminado, muito bom. Só tenho pena que aqui em cima seja plástico. Podiam ter, por exemplo, forrado com isto, porque tudo o resto é tecido, ok? Tudo aqui em tecido, amigo do ambiente, sendo um carro elétrico, faz sentido. Aqui também, só plásticos aqui em baixo, aí é um pouco limitado, mas ainda dá para uma garrafa e os típicos botões para abrir e fechar. Epá, mas gostei imenso, ainda tem aí os pespontos. Vou só desligar isto agora. Vou ligar. Aí é bem, sim, sempre que ligamos ouvimos este barulho tipo Star Wars, tipo uma coisa do futuro. Epá, é excepcional. O volante também achei interessante, faz-me a confusão não ter aqui os braços a unir, em baixo não tem nada. Volante multifunções, temos volante aquecido, bancos aquecidos, portanto, como eu vos disse, este é de facto o mais equipado. Temos já um nível de condução autónoma, mantém-nos o carro. Tem cruise control com função adaptativa, tudo e mais alguma coisa para um carro deste segmento é notável. E eu tenho 1,76 m, isto está tudo para baixo, sim, os bancos é tudo manual, e mesmo assim aqui para o lado ainda me sobra isto. Portanto, muito bom, tendo em consideração que temos um deixadilho panorâmico, não abre, é só panorâmico, ok? Portanto, é pá, fantástico. Os tofos também são todos em tecido, eles são muito confortáveis mesmo.
aqui bastante suporte lateral ainda, e ainda temos estas espatilhas, que é só para, os níveis de regeneração, depois já vos vou explicar. É pá, muito bom, eu gostei imenso deste carro, gosto imenso, acho que é mesmo, acho que é isto que diferencia, acho que é um carro carregadíssimo de personalidade, muito giro. Portanto, cá está, vejam aqui o puxador, para dentro, puxo, semelhante mesmo ao Zoe. E vejam uma entrada, praticamente 90 graus para, colocar as cadeirinhas. E bem, aqui é que se nota uma coisa também típica de alguns elétricos. No fundo temos as baterias, pack de baterias colocadas aqui no piso do carro. E um dado muito interessante que eu vos vou já dizer. Claro que isto está sempre no piso do carro, para baixar o centro de gravidade e não afetar a dinâmica geral, o comportamento geral do carro. E este aqui tem um centro de gravidade quase tão baixo como o Honda NSX. Sim, o desportivo, portanto, incrível. Tendo em consideração também a carroçaria dele, é de facto incrível. Mas aqui ficamos sempre um pouco mais elevados, dá a sensação quase de crossover. Portanto, aqui estou de facto mais elevado do que o passageiro da frente, mas talvez um pouco mais confortável. Os tofos são também todos em tecido. E isto não tem 5 lugares, ok? Isto tem só 4, porque nem há cinto aqui no meio. E nem tem divisão, é como se fosse aquelas carrinhas de carga tipo Canter, ok? Que se sentam três pessoas à frente, é basicamente isso. Como vos disse, isto desce, desce a unidade inteira dos bancos, ok? Portanto, é super prático, muito versátil, fantástico. Agora, em termos de espaço, não tem assim muito de pernas, portanto, depois aqui vão comparar com o Zoe e outros elétricos, mas lá está, 3,89 m não há milagres, só um pouco de pernas e em cima da cabeça. Ah, ainda me sobra um bocadinho, não estou a tocar, e portanto, pá, mesmo assim, umas dimensões bem interessantes. E uma coisa que gostei imenso, este carro está cheio de surpresas, como eu vos disse, e de particularidades e de detalhes, aqui atrás vejam, é tudo revestido em tecido. Não optaram por colocar isto em plástico, como temos na maioria da concorrência, aqui é tudo revestido em tecido, isto é muito bom, dá um toque um pouco mais de qualidade. Por norma as pessoas associam a qualidade à pele, mas simplesmente ter isto forrado em tecido por ser soft, para mim já é bom, já demonstra um nível um pouco mais elevado de qualidade, portanto gosto de facto bastante disto. E este apontamento aqui que dá para colocar uma garrafa também muito bom. E ainda temos isto, que é das nossas luzes, temos aqui umas luzes muito giras, estas luzes aqui, e portanto temos aqui um botão que acredito que seja para acender isto, mas agora está aberto, não está a fazer nada. E basicamente é isto. Surpreendente este carro. E vejam os cintos. Aqui num castanho, só detalhes. Isto também eu creio que seja tudo deste Advance. Pronto, este também está de facto mais equipado. Eu não tenho a certeza se na versão de entrada de 35 mil euros isto aqui venha forrado em tecido, mas pronto, este é muito bom. Este calor. Bem, já estamos aqui dentro do nosso Honda E. Desligar o ar-condicionado, vamos fazer um arranque. Tem no Sport, ok? Só tem Normal e Sport. Desliguei o controle de estabilidade, temos tração traseira e portanto ele foge. Estes são os carros também mais divertidos, mesmo em elétricos, que eu conduzi. Porque lá está, tem a configuração que eu mais gosto, ainda que a unidade elétrica esteja ali à frente. Mas a distribuição de peso até é relativamente interessante. E o facto de ter tração traseira ser assim pequenino, 3,89 m, é sempre muito interessante. Pisar travão, acelerar a fundo e siga! Vem! Brutal! Ah, já não dá! Já não dá, mas foi quase! Isto ainda demora um bocadinho, pessoal, aqui a chegar ao chão. Não é assim muito fácil. Ainda precisam de algum espaço, mas muito engraçado. E também demorou mais, evidentemente, porque como eu desliguei, ele demora a acelerar, struggling for traction, mas é muito divertido. Com o controle de estabilidade ligado, aqui no nosso menu, agora está ligado, só tenho o de assistente de faixa desligado, que isso é sempre um bocado chato quando queremos fazer outro tipo de condução. Quando ele está ligado é super eficiente, portanto não tem nada a ver, como viram na Drag Race, tem até um kick muito interessante, e arrancava sempre primeiro do que o i3 parado, ok? Porque até temos aqui um binário também relativamente interessante. Portanto, como eu vos disse, este tem uma unidade elétrica de 35,5 kW, as baterias aqui em baixo, o motor elétrico aí à frente, tração traseira, e temos cerca de 154 cavalos, como é o Advance, ok? Existe um mais, um de entrada menos potente com 136,
E depois, calma, temos 315 de binário. Isso é que até nem é nada mal. O peso é que ronda aqui os 1500, o carro é um bocadinho pesado. Portanto, era mais pesado substancialmente do que o BMW i3. Mas pronto, lá está, ele é pequenino, é ágil. Isto para a cidade é de facto super interessante. A direção é leve, mas mesmo assim algo progressiva. Epá, e aqui a malta da Honda, de facto, vê-se que tem aqui uma intenção para tornar o carro mais interessante de se conduzir. Sem dúvida alguma que dentro dos que eu já experimentei, aqui comparando ao Zoe, mesmo ao Corsa e ao 208 que eu gostei imenso, eu acho este carro talvez ainda mais interessante e a carroceria é um pouco disforme, mas o facto de termos tração traseira torna este carro tão interessante mesmo. Muito mais dinâmico, o contacto, o feedback, a interação com o condutor, a direção é comunicativa, o carro tem um bom balanceamento geral, achei interessantíssimo. Aqui, para focar os sistemas de infoentretenimento que ainda não vos tinha falado, vejam-me só isto. Pronto, este é o nosso menu principal, como podem ver. Ainda temos uns botões aqui em baixo, ok? Físicos é bom e temos também para o volume, isso é muito bom. Mantém aqui os botões físicos e para o assistente de estacionamento. Como podem ver aí, ele depois tem o fake drone, várias câmaras, 360 e procura também os lugares, acredito que depois estaciona, eu não experimentei, mas as câmaras são muito boas, de altíssima qualidade mesmo. Portanto, aqui está ao nível do melhor que se faz no mercado e isso surpreendeu-me, porque lá está, como temos as nossas câmaras aí laterais, como podem ver, também passa aí imagens, pronto, são de facto câmaras dos nossos espelhos, e lá está, a qualidade é de uma câmara com uma belíssima resolução, só à noite é que fica com um bocadinho mais de arroz, mas é super interessante, pá, achei de facto a qualidade muito boa. E depois o menu em si, aqui temos os shortcuts, portanto os atalhos, para ir I'm para your onde podemos. personal assistant does not have a data connection. Oh, English, yes, my darling. No, I don't need you now. So, portanto, agora aqui na navegação, muito mais sensitivo. É como vos digo, este sistema de infoentretenimento está muito mais interessante. Se os novos Hondas começarem a vir com isto, é pá, brutal. Muito bom mesmo, pá, não é o mais sensitivo do mercado, mas é já muito bom. Vejam, dá aqui 2D também. Depois no telefone, como vos disse, temos o Bluetooth. Podem emparelhar também com as apps. Aqui na configuração de segurança, temos todos os assistentes. Portanto, ângulo morto, este tem também o front assist. Só que no do ângulo morto, talvez por ter isto com as câmaras, não achei tão interessante. Ele só começa a acender a luz quando o carro está mesmo de lado. Já apanhei um ou dois chutes, o carro vem mesmo aqui, nós não o vemos e talvez haja aqui um delay, não sei, pelas câmaras. Aí eu acho que com espelhos físicos talvez fique melhor. Ou não sei se é mesmo também uma questão de habituação, mas achei o assistente ângulo morto um pouco lento. Há um pouco de delay entre o que está a acontecer e a imagem. Não achei talvez o melhor. Depois no display aqui do nosso passageiro, podemos controlar também a rádio, vejam. Isto é muito bom porque se eu quiser, posso fazer aqui, switch. Oi, calma, calma que agora não dá, tenho que vir por exemplo à navegação. E se quiserem, por exemplo, ali tem a rádio, se eu quiser mexer eu na rádio, faço switch, os ecrãs trocam, portanto, como podem ver também nas imagens que eu passo, e aqui já posso controlar a rádio, definições mais geral, emparelhar o Bluetooth, temos Wi-Fi, hotspot, epá, uma série de coisas. São de facto displays incríveis, surpreendeu-me mesmo muito, mesmo muito. E lá está, o carro é caro, mas toda esta modernização, tudo isto tem que ser pago. E portanto, acredito, claro, que nós temos aqui, pá, isto comparado a outros modelos da Honda, um upgrade gigante, pá, modernização a nível de tecnologia, e portanto, evidentemente que isso tem que ser pago. A unidade da climatização também achei super, super prático. Este carro é super intuitivo, super prático. Tem só os botões necessários e outra coisa que eu também gostei. Ouçam aqui o botão para aumentar a ventoinha. Muita qualidade. Isto dá mesmo muita vontade de mexer. Epá, isto é muito bom. E portanto, sem dúvida, a Honda a estabelecer aqui um novo patamar no que toca à qualidade geral, à harmonia do habitáculo. Com o condutor, pá, eu adoro isto, adorei mesmo. Temos ar-condicionado automático, como eu disse, bancos aquecidos, 3 níveis. E aqui no nosso volante temos também aí o botão para o volante aquecido, portanto também temos, é a unidade mais equipada. E depois temos botões para cruise control, onde também temos aqui o assistente de condução, portanto ele aqui conduz sozinho, agora acredito que não vá fazer porque estamos muito devagar. E seleciona a distância para o carro da frente, a velocidade, e ele basicamente conduz sozinho até cancelar. Pronto, o habitual que eu já vos tenho mostrado em vários carros, mas aqui também vai monitorizar o carro da frente, ok? E aparece aqui o Honda é pequenino também o gráfico, isto é muito giro, eu adoro estes detalhes. Aqui semelhante ao Zoe, ao Tesla, vejam, o carro da frente está-se a afastar e ele mostra a afastar, e portanto, isto parece mesmo aqui a Tesla também.
Este quadrante, como eu disse, é também digital, portanto é tudo digital, aqui neste interior. Digitalização total, agora vou passar para o normal. Pronto, este é o nosso botão para os modos de condução, normal e sport. No sport temos a máxima disponibilidade. E aqui no nosso quadrante, do lado esquerdo, podemos controlar no fundo o menu, que é semelhante a qualquer onda. Ainda há pouco tempo vos mostrei também um Type-R, onde podemos ter informação, as informações gerais do carro, a navegação, a rádio, o que é que temos em termos de autonomia, que é no fundo o que eu tenho agora, e o que é que está a ser utilizado a nível de unidade elétrica. Portanto, operamos nestes botões aqui, que também são muito interessantes de mexer. Okay? Temos o botão Home, depois andamos para cima e para baixo, é super intuitivo, muito fácil de operar. Estou super satisfeito com tudo isto. E agora, calma, podemos ter a navegação também, exatamente, agora está na bússola. É pá, brutal. E aqui temos a velocidade grande, quando selecionamos o cruise control ela fica mais pequenina, para nos dar os restantes gráficos, e está constantemente a dar-nos as informações de tudo. É pá, estes espelhos são de facto brutais, tem câmaras, é incrível. E aqui é bom também porque é bom para a aerodinâmica, ok? Reduz aqui a drag, o coeficiente aerodinâmico. Enfim, é bom, não temos nada a saído a fazer resistência ao ar, portanto só temos mesmo aí um apontamentozinho. É fantástico. Eu vejo bem para todo lado, porque os vidros são todos enormes. Este tadilho panorâmico dá uma boa luminosidade aqui no interior. Percebe-se bem as dimensões do carro todas. É um carro facílimo de se conduzir, vejam isto. No Sport, eu não creio que ele... Talvez um pouco mais pesado, mas muito pouco. É mais a nível da resposta geral mesmo. E aí temos sempre muitas, já sabemos. Depois, em termos de gráficos, temos os normais para monitorizar o nosso sistema. Aqui do lado direito, o Power e Charge, assim que eu tiro do acelerador, está a Charge, portanto, a regenerar para ir recarregando as baterias, eu acelero, vai para o Power, e aí no nosso gráfico mais detalhado, como podem ver, dá-nos também as baterias, no piso do carro, e dá-nos o fluxo mesmo, para vermos de onde é que está a sair, ser transferido para o eixo traseiro, a recarregar para as baterias, e portanto, o normal. Aqui na nossa consola, onde temos os seletores, portanto, é só os nossos seletores para meter o carro a andar, D, N, P, o normal. Temos também um botão aí em baixo, que é o típico botão de uma espécie de pedal, como existe, por exemplo, também na Nissan. Eu agora cliquei, se eu tirar do acelerador, ele está a travar, é como se está a travar o carro, ok? Eu não estou a travar, basicamente é para conduzirmos só com um pedal. Portanto, eu, neste modo e em cidade, é o indicado, só conduzo com o acelerador. Basta tirar e ele com isto está a regenerar muito mais para ir recarregando as baterias. O mesmo acontece com as nossas patilhas aqui no volante, se eu fizer menos... ele vai parar-me o carro praticamente, se fizer mais, vai retirando, e portanto é para controlar o nível de regeneração que queremos para ir, acredito que, recarregando algum bocado para as baterias, sendo que é sempre muito pouco. Epá, eu agora tenho 85 km de autonomia. Eu digo-vos uma coisa, de facto em termos de autonomia este carro deixa muito a desejar. Sendo um elétrico, eu acho que a Honda se concentrou mais na modernização, espetacular, na performance em si o carro é agradável de se conduzir, mas depois o importantíssimo de um elétrico, que é a autonomia, deixa muito a desejar. Eu carreguei, como vos disse esta noite, só me deu para 132, ainda não andei quase nada, já só tenho 86 km e 65%, estava com 99%, pá, é incrível. Claro que eu aqui, se andar muito devagar e for jogando com o Charge, cá está com a barrinha verde, ele vai aumentando sempre um pouco desta regeneração, mas gasta também muito rápido, e se andarmos de facto em ritmos elevados, isto desaparece num instante, mas num instante mesmo, e portanto, pá, deixa muito a desejar a nível da autonomia. Estava à espera de mais, espero que a Honda reveja isto, ou lance unidades com outros specs, porque de facto é o principal de um carro destes, e aqui não é muito interessante. Power! Está no Sport, aí é bem. Esta potência binário instantâneo. Depois, é muito giro esse espaço aí para uma garrafa. Não dá para uma garrafa muito grande, mas é giro. Puxamos uma pega e temos aí o espaço para meter. Ainda temos imensas entradas USB, HDMI, isto é típico da Honda. Tudo aqui em baixo, uma portinha, uma bolsa muito giro para onde podemos meter, por exemplo, o telefone a carregar. E aqui atrás ainda temos mais um espaço de arrumação individuais. Enfim. É muito prático, muito versátil, um interior simples e minimalista, mas ultra moderno, de facto fenomenal o interior deste carro. E pronto, agora vamos fazer aqui uma estradinha de serra a subir para ver como é que ele se comporta, porque o carro é extremamente agradável de se conduzir e acredito que quando chegar lá acima já não tem autonomia nenhuma.
Ai, a traseira. Aqui o controle de estabilidade está a intervir, evidentemente, eu tenho ligado e portanto vai quebrando o ritmo, mas se eu desligasse, ai, ai, acredito que ele me desse mais liberdade e que em curvas como estas vocês conseguem atravessar o carro, porque se desligarem isto, conseguem mesmo atravessar o carro, como podem ver, é incrível. Pá, num carro destes, nunca fiz isto com um utilitário elétrico destes, é fenomenal. Vejam-me ele a subir isto. Ai, é bem. Super divertido. Sem ouvir nada, pá. É muito giro este carro. E já 71, 59%. Assim esqueçam. Assim, é pá. É um sorvedor. Vamos passar para o normal. Não, isto tem mesmo que ser com uma condução muito eficiente. Também se utilizarem o ar-condicionado, já sabemos que vai gastar mais. Não é nada fácil. Tem mesmo que ir controlando este gráfico, ver se ele consegue andar ali mais no charge, ir recarregando. Eu diria que este carro é mesmo, este sim mesmo, para percursos muitíssimo bem definidos, dentro da cidade, quem não anda muito, provavelmente também dura uma semana e depois metem a carregar no fim da semana, mas têm que andar devagar. E lá está, também é um carro citadino, mas ainda que a Honda tenha dado aqui um toque à Honda, pá, este carro é muito interessante de se conduzir, muito dinâmico, muito engraçado. É pá, e a tração traseira faz toda a diferença, esqueçam, toda a diferença. É um carro muito, muito mais interessante. Mesmo no normal, é pá, isto é lindo. O piso de suspensão também é agradável, o carro amortece bem, temos aqui as suspensões MacPherson, portanto também muito típico aqui da Honda. E de facto ele amortece isto tudo muito bem, é muito confortável, as estofes em tecido super confortáveis. Foi o meu contacto com a Honda E, portanto quem estava curioso, eu sei que havia aí muita gente curiosa, sim, adorei, acho fantástico. Portanto, como eu vos disse, acho que a Honda só tem que rever aqui não é talvez o preço, mas a autonomia em si. Portanto, o pack tem que rever, temos que ter mais autonomia, temos que ter aqui um conjunto diferente para ficar mais competitivo comparando a concorrentes, mas tirando isso, pá, está para primeiro elétrico, isto é brilhante, pá, brilhante. De facto, vê-se que houve aqui investimento, estudo, trabalho. Eu estou parvo ainda com isto. Bem, grandes likes, partilhas, comentários, sigam-me no meu site /blog jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram, e não se esqueçam de subscrever o canal. Sim, é o mais importante. Subscrevam o canal e ativem o sino das notificações para não perderem nada no canal JM Reviews. É sempre para chiar. Vamos terminar só aqui com o último arranque. Eu vou meter no Sport e desta vez vamos fazer com o controle ligado, já está. E a descer, e acredito que aqui ele vai chegar ao 100 rapidamente. Aí é bem, isto é mesmo a descer. Vamos a isto, pressionar, travão, acelerador. Siga! Ai, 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 ai. Ai. Ai, não te metas, não te metas, não te metas! 100! Aí é bem, ainda demorou um bocadinho mesmo a descer. Mas aqui, lá está, aqui é super eficiente. Pisam, foi. Ok? Não há cá quebras, nada, mas é muito mais giro fazer com o controle desligado, porque de facto o carro é extremamente divertido. Pipocas! Pum, pum, pum! Quase! Bem, pessoal, foi tudo. Fui!